As malandras, assanhadinha. Quebral, só quebral, só quebral, vral, vral, vem pra favela. Fica doidinha. Então vem sentando aqui. E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Isabelle. Mais um canal da minha mãe da Roberta Santos Nunes, né? Então pode ser Roberta Santos Nunes. Se inscreva no meu canal. Esse aqui é meu cachorro, ó. Fala oi pro pessoal lá, fala. Oi pro pessoal. Fala oi pro pessoal, amor. Fala pro lá. Coisa mais... Coisa mais fofa que eu já vi, mamãe. Coisa mais fofa. Não pula. Ele é ladrão, ele é ladrão, gente. Ele invade as casas. Sai de cima de mim. Olha lá. Dá um oi pra câmera. Não desce. Se apanhar. Ô, rapaz, espera aí. Dá oi. O povo, dá oi. Fala, oi, pessoal. Se inscreva no meu canal. Se inscreva no canal de Bel. Deixa o comentário e curte. Então, tchau. Só vim pra mostrar mesmo meu cachorro. Dá tchau, dá. Ai, que nojo.